Dando continuidade aos trabalhos, eu vou substituir a professora Adriana Ferreira na coordenação. Meu nome, da coordenação da mesa, meu nome é Maurício Klenk. E o objetivo dessa mesa é discutir um pouco a experiência dos professores sobre o que significou e o que foi para eles e o que é hoje ter passado por um mestrado profissional. Então, eu vou convidar o professor Clóvis Penha, que é um mestrando do MNPF, do Polo de Cuiabá, em Mato Grosso, para contar um pouco da experiência dele. Muito obrigado por ter vindo, Clóvis, por favor. Boa tarde. Primeiro, eu tenho que parabenizar a Unicamp pela ideia, pela proposta do fórum e pela realização dela, né? Claro. Agradecer a presença dos colegas e também agradecer ao fato de ter superestimado a minha participação aqui como palestrante. Na verdade, é um depoimento que eu vou dar, né? Ou como brincar, como a minha professora brincou, como é que é, professora? Um testemunho. É um testemunho. Obrigado, professor. Então, gente, eu sou de uma região de... Sou professor de física, hoje atuando na área pública e na área privada também, de ensino. E sou de uma região do Mato Grosso, que é decantada em versos e prosas, né, pelas belezas, que é o Pantanal, mas que é uma região muito pobre também, né? E aos 6 anos de idade, o meu pai, com 8 filhos, já pensando no futuro desses filhos, ele resolveu se mudar para... A gente morava na área rural, né? Então ele pensando no futuro dos filhos, já mudou toda a família para a capital, pensando em oferecer uma oportunidade de que os filhos estudassem, né? Porque ele teve a oportunidade de estudar até o quarto ano do ensino básico. E mesmo assim, teve uma visão, né, que eu acho fantástica, que me proporcionou estar aqui hoje, né? Estudei toda a minha vida em escola pública, 1 a 4 município, ensino médio estado, ensino... Quer dizer, fundamental, estado e o ensino médio hoje, né, que é segundo grau, antes eu fiz a escola técnica. E, na época, a escola técnica era um upgrade já para a faculdade. Como eu fiz um curso de eletrotécnica, basicamente fui direcionado já quase que automaticamente para engenharia elétrica. Então, eu tenho uma formação em bacharel de engenharia elétrica. E devido ao curso ser diurno e algumas aulas ainda noturno, e com a idade já avançada já, né, e o pai é a única fonte de sustento da casa, eu precisava trabalhar. E o que eu tinha para oferecer? O conhecimento que eu, um pouco conhecimento que eu tinha em física. Então eu comecei a dar aula de física quando estava 2 anos antes de terminar o bacharelado em física, né? Desculpa, engenharia elétrica. Agora imagine vocês, um professor de física que não foi preparado para a docência, né? Quer dizer, foi a necessidade que me levou à sala de aula. E isso aconteceu até que eu terminasse o curso de bacharelado em engenharia elétrica, e também ocorreu depois que eu terminei, porque com a pouca experiência, a dificuldade econômica na época, o setor de construção estava em baixa, então não tive muitas oportunidades. E por um tempo eu trabalhei em engenharia e continuei em sala de aula. No momento eu desisti da engenharia e seguir apenas atuando na área docente como professor de física. E isso ocorreu, eu fiz uma escolha.
Isso aconteceu de 1991, quando eu terminei o bacharelado em engenharia, até 2004, quando, por um projeto do ministro Paulo Renato, da época do Fernando Henrique Cardoso, ele que estava previsto que, em 2011, até 2011, professores não habilitados poderiam dar aula em áreas que não habilitadas. A partir de 2011, tornaria-se obrigatório a habilitação específica, no meu caso, de física. Então, por isso, em 2004, eu voltei à faculdade para cursar a licenciatura em física. Então, o curso de licenciatura em física já foi um upgrade muito grande na qualidade das aulas que eu ministrava até então, né? Porque no curso de licenciatura eu passei a ter conhecimento de teorias de aprendizagem, ensino-aprendizagem, né? Então eu já considerei que já houve uma grande transformação na qualidade do professor que eu era até então, né? E agora, no ano passado, eu fiquei sabendo através de colegas desse mestrado, desse programa de mestrado nacional profissional em ensino de física, e resolvi me inscrever para o Polo de Cuiabá. Fomos em 70 candidatos para 20 vagas. E aqui eu quero destacar que, mesmo com uma prova específica de física para o critério de seleção, muitos colegas meus que trabalhavam na capital, lá em Cuiabá, e que trabalhavam já há muito tempo na docência de física, foram preteridos no critério de seleção de uma prova específica para professores que trabalhavam no interior e que não tinham formação em física. Quer dizer, professores formados em biologia e em outras áreas, que numa prova específica de física conseguiram uma melhor qualificação, um melhor resultado do que aqueles. Então, isso já faz com que a gente pense a qualidade, né, dos docentes, dos nossos professores que em sala de aula. E então iniciei esse curso aprovado, né? Então iniciamos em setembro de 2014. Então completou agora exatamente um ano da primeira turma do mestrado nacional profissional em ensino de física do Polo Cuiabá. E o que eu tenho para dizer é que... Ah, e qual motivo me levou a tentar esse mestrado? Eu estava comentando com um colega ali fora agorinha, que o primeiro motivo que me levou a pensar nesse mestrado foi a frustração que me dava todo final de período de aula. Porque, infelizmente, foi citado aqui por alguns palestrantes já, né, na parte de manhã, que é catastrófica a situação do nosso ensino, principalmente público, mas eu também atuo na área privada até hoje, que é ela que me dá a maior fonte de renda minha hoje. Então, é catastrófica. E, inclusive, o professor Júlio Hadler colocou um dado aqui, né, que em parte até explica isso, que é a pesquisa que foi colocada, acho que no ano passado, né, professor, dizendo que ela constatou que dos alunos que adentram o ensino médio hoje no Brasil, em média, esses alunos têm apenas 10% do conhecimento que deveriam ter em matemática. Oi? Não, mas também tem uma pesquisa do básico, entendeu? Como eu trabalho no ensino médio, então 10% dos alunos que estão saindo do ensino fundamental 2 e adentrando o ensino médio, quer dizer, tem apenas 10% do conhecimento que já deveria ter. E o professor Júlio também não completou, também tem outro dado alarmante, que em língua portuguesa isso é pior ainda. 8% de conhecimento que já deveria ter. E me fez até criar uma piadinha que é o de humor negro, né? Porque
não é nada aceitável, que eu brinco com os colegas dizendo o seguinte: só tem duas coisas hoje que me atrapalham em sala de aula: a língua portuguesa e a matemática, para ensinar a física. Quer dizer, seria engraçado se não fosse catastrófico, né? Então, esse foi o principal motivo que me levou a buscar a sala de aula para cursar esse programa. O outro, claro, também tem o lado profissional, né, pela minha qualificação profissional, e também, obviamente, o lado econômico, o reconhecimento econômico, né? E eu percebo que, por ter... Ah, desculpa, eu vou falar antes do... O meu produto, né, que é um produto... Ah, antes, o mestrado, como ele está, a primeira turma lá do Polo de Cuiabá, né, ele é incipiente ainda, então a gente percebe que, pela diferença do programa em relação aos outros mestrados, os próprios professores também ainda estão um pouco inseguros, assim, em relação a como gerir, como administrar esses conteúdos, mas o que nós percebemos é que ele tem mexido bastante com esses profissionais, que antes só atuavam na área acadêmica de graduação e pós-graduação para pesquisa, mas esse mestrado fez com que os professores repensassem as suas práticas. E mais interessante ainda, que a gente percebe o desempenho deles na própria melhoria da sua qualidade de aula. Porque outro dia, até um colega meu, no mestrado lá de Cuiabá, ele comentou que essa turma de mestrado, ele mexeu bastante, passou até, de uma certa forma, a incomodar aqueles professores que estavam, digamos assim, muito, muito confortáveis, né? Porque trabalhavam com um público ou com alunos que não tinham muita visão da física, pouco conhecimento. Então, como são profissionais já aqui, professores que já estão há muito tempo em sala de aula, então, que têm um conhecimento já mais apurado da física, e isso levou com que eles repensassem a sua prática. Porque, às vezes, nós percebemos que tem muitos professores que sabem muito, que dominam muito os conteúdos específicos da sua área, mas não se preocupam tanto com a qualidade didática da aula. Quer dizer, conhece muito, sabe muito, mas na hora de repassar o conhecimento, ele não se preocupa muito, não tem essa preocupação. Quer dizer, o título o sustenta ali no seu patamar, e isso que é importante. Então, esse, eu percebi que esse curso ele mexeu um pouco com esse comodismo, até certo ponto, dos professores. E eu desenvolvi um produto que, levado, óbvio, por essas duas deficiências dos nossos alunos, né, na área de matemática e na área da linguagem, eu pensei em desenvolver um produto que fosse muito simples, porque o que eu ganharia, qual seria o ganho se eu fizesse um produto muito bem acabado, muito bem pensado, mas com complexo. Então, eu desenvolvi um produto que é um kit, um kit de material reciclável, basicamente molas, vários tipos de molas, e que eu possa também, em cima com esse kit, apresentar, montar uma sequência didática usando esse kit para trabalhar conceitos fundamentais da mecânica, desde deslocamento, aceleração, velocidade, força, vai trabalhar leis, né, de conservação, energia, e principalmente que pudesse proporcionar a interação do aluno, do aprendiz, com o conteúdo de física que vai ser passado a ele, né? Porque algum professor hoje, algum palestrante falou hoje um professor que disse que na escola que ele trabalha, o que ele tem de estrutura? É sala de aula, quadro negro e giz branco, né?
Eu aprendi física e todas as outras disciplinas dessa forma. Então, eu percebo que, com essa experiência já de 22 anos de sala de aula, que a melhor forma de se aprender física é interagindo de uma forma mais concreta possível com o conteúdo que está sendo repassado, né? Então, por isso, eu pensei nesse kit de molas que pudesse proporcionar ao aluno a interação dele através do material com os conteúdos a serem trabalhados. E, como já temos um ano do curso, eu já pude, neste ano, aplicar de forma incipiente ainda algumas experiências que eu tenho que, das quais eu posso desenvolver, e eu já percebi que o ganho é extraordinário. Quer dizer, com todo, além do conteúdo que por exemplo, vamos falar uma disciplina que fizemos há pouco tempo, mecânica quântica. Eu havia feito mecânica quântica há 2004, há 11 anos atrás. A base da mecânica quântica, o cerne da mecânica quântica não mudou. Mas, de lá para cá, quantas pesquisas foram desenvolvidas nessa área, né, e que já tem aplicação, e que isso é importante para que nós, mestrandos, passemos a rever esses conteúdos e que já foram aprofundados, né, que já sofreu uma, já passou por transformações, mesmo que o CERN não tenha modificado, mas a aplicabilidade daquele conhecimento. Então, é importante para que nós voltemos à academia, para que com os professores especialistas possamos aprofundar e rever muitos conceitos, né? Então, o meu testemunho aqui é no caso da defesa desse programa, porque, para mim, foi fundamental. Eu percebi que alguém, o professor lá comentou, proporcionou a interação com os colegas. Então, vários dos meus colegas já têm um produto já pensado, já começam a desenvolver. Então, já começamos a trocar ideias, né? Então, já começamos a aplicar o produto dos colegas nas nossas aulas. E a gente tem percebido que está facilitando muito o meu trabalho. Embora ainda tenha um nível de frustração, mas ele diminuiu. O nível de frustração diminuiu. Hoje eu consigo sair das salas de aula com mais otimismo, mais esperançoso de que nós podemos mudar, podemos modificar essa situação catastrófica que o ensino, principalmente o público, né, se encontra hoje no Brasil. Mais uma vez, eu gostaria de agradecer a oportunidade de participar de um fórum com tamanha importância, né? Obrigado. Era isso.